É Dalva, número 451. Eu queria que vocês pudessem vir cá dar uma olhada na minha também. Está muito preocupada e fazendo um pedido também para a Defesa Civil, está passando e está avaliando a sua residência, porque está do lado do prédio e ela está com medo de ficar ao local. Vizinhos já estão saindo do local. Já estão saindo do local, está todo mundo saindo, só está tendo 3 moradores de resto. Tá bom? Aí eu queria muito, ainda bem com um paciente oncológico em casa, então eu preciso muito que vocês venham olhar. Eu não entendi, só tem um paciente em casa? Oncológico, com oncologia, tá com sonda e tudo, eu preciso que vocês venham olhar. Dona Dalva está com um paciente em casa, está fazendo uso de sonda, é difícil para estar também saindo, para estar locomovendo, então ela precisa com urgência que a Defesa Civil venha até a sua residência para estar avaliando, para saber se ela pode realmente ficar com a tranquilidade no seu imóvel. Filma para nós o prédio, está bem próximo da casa dela.